Vamos sortear aqui mais um inscrito para ganhar um depósito de $50 no CSGO.net agora! Falei, porra! Foto de cachorro com óculos é cheatado! 00 preguiça! Aí, 00 preguiça! Quem escanear primeiro esse QR Code aqui no aplicativo da Steam vai levar uma batalha de faca contra um inscrito que acabou de ganhar o sorteio. Bilek! Então, temos aqui uma batalha de faca. Bilek contra Arlindo Bonito. Mas, ô Arlindo, tu é lindo ou tu é bonito? Olhe. Vale um, tá? A batalha custa. A gente for fazer uma batalha boladona. Ah, na moral, uma, duas, três, quatro. Mano, cinco caixas. Vou precisar de $90 na conta de cada um. $90 usando o cupom sorte, eu preciso depositar o quê? Uns 75 menos. Cupom sorte dá 40% de bônus. Então essa batalha de $91 acaba saindo por 65, entendeu? Porque o cupom sorte dá 40% de bônus. Você não pode ficar de fora do sorteio mensal do mês de fevereiro. Participe agora mesmo do sorteio de uma Dragon Lore mais 5 facas para 6 vencedores diferentes. E para participar é muito simples. Basta depositar no CSGO.net no mês de fevereiro usando o cupom SORTE, é claro. E preencha o formulário, o link está aí na descrição. Cada dólar depositado usando o cupom SORTE no CSGO.net é um ticket para você participar desse sorteio incrível e insano. Depositei com sucesso 91 aqui. Já vou até criar a batalha. São 5 caixas de faca. Criei. Vou entrar aqui na batalha pela conta do segundo inscrito que eu depositei aqui, o Bilek. E agora a gente espera pra ver se mais alguém vai vir. Imagina só se vem, sei lá, umas 3, 4 facas. O Alfir me ligou e pediu pra esperar. Não, o Alfir eu não espero, não. O Alfir vai escamar todo mundo aqui. Ele vai levar a faca de geral. Opa, alguém entrou. Pão. Pão. Uma bengala do lado. Isso aqui é esse pão que se chama bengalinha, tá? Caralho, uma batalha de 20 caixas de faca, irmão. 20 caixas de snipe. 5 pra cada. Todo mundo mamou a primeira. O Bilek e o Smuka. Os dois pegaram faca. O Bilek tá na frente, última caixa. Essa Falcon aqui não está disponível. Dá pra pegar uma faca e uma luva, mano. Aqui, ó. Uma luva aqui. Essa luva aqui é foda. Mano, tô muito feliz. Muito, muito, muito feliz. Parabéns, Bilek. De todas essas opções aqui, paracorde. Paracorde mil vezes. E aqui ainda dá pra vender tudo isso aqui. Ainda tem $12 de saldo aqui na conta do Bilek. 33%. A gente tem que conseguir esse mangos pra ele. 2%. 2%. 2%. 32%. Caralho. 2%. 2%. 32%. Tá lá. Mano, se o chat falou que tem, é porque tem, irmão. Alpeateres, Coronel Mangos, Luva Hand Wraps e Paracorde Forest Dead Pet. Aí, ó. Chegou a luvinha, veio testada em campo. Chegou a faquinha testada em campo também. Chegou o Coronel Mangos e... chegou a Alpe Ateri. Vamos ver quanto que rendeu isso daqui pra ele. Só como quem não quer nada. A luva dele vale R$418. E a faca dele vale R$584. Isso dá mais de R$1.000, mano. R$1.000. R$1.000 em dólares dá quase $200. E a gente depositou $65 na conta dele. Tá ali, olha só a luvinha dele. Veio com float 0.21. Floatzinho legal, tá? Pega a visão. Float 0.16. 0.16. Veio praticamente uma faca minimal wear. Praticamente uma faca minimal wear. Tá muito
top essa paracord que a gente pegou pra ele. Aquele jeitão que vocês estão ligados. Olha o Piateres naquele jeitão, mano. Olha o Piateres naquele jeitão. Float 0.41. Parabéns aí, meu lindo. No final das contas, deu bom. $65 que depositamos na sua conta virou mais de R$1.000. CSGO.net, cupom SORTE. 40% de bônus no seu depósito. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui. Tamo junto, bem. Pra quem não me conhece, eu sou o Adriano e sou editor do Saulo já há mais de 3 anos. E se você gostou desse vídeo aqui, corre lá atrás no último vídeo e vai lá ver porque ele é o rei do Profit. Vou estar deixando um trecho aqui, mas vai conferir lá o vídeo completo que você não vai se arrepender. Vamos tentar caçar uma estileto case hardened. Tipo... Saulão, 2% é a cal. 2.44 ou 2.27? Ou tem que ser cravado no 2.22 que vocês estão pedindo? Tem que ser cravado? Então vai. Beitadinho. Beitadinho. Acelera! Deixa eu dar uma olhada nesses Provably Fair que eu quero esse estileto, mano. E digo mais, 2.44 dava exatamente o que a gente precisava. Mas aqui só existe um mundo. E o mundo é o do 0.5%. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá. Na moral, clã, 6%, que se foda. 6% a gente já teria ganhado 3 facas dessas. Dois. Eita, muito. 3. Ah! Consagrado tiro. Pé. Longe. Eu vou atrás dessa faca. Se eu der a win do bônus, dá 9%. Aí depois eu tenho uma de 23. Eu vou nisso, velho. Fé. O bônus virou a faca! O bônus virou a faca, caralho! Vamos! Chama no Profit! Mano, 5% a gente já pegava. Cravamos no 9%.